Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vim trazer o passo a passo dessa lindeza aqui. Olha que linda, pessoal! É a tiara Jardim Encantado Lily. Dou créditos à Lily Peckley, tá? Vi essa ideia lá no cantinho dela. E como eu já tenho uma tiara com esse nome, Jardim Encantado, eu coloquei Jardim Encantado Lily, tá? Pra dar uma modificação. Super amei a ideia e vim trazer aqui para vocês. Porém, ela faz esse laço aqui no gabarito e eu vim trazer sem ser no gabarito, tá bom, pessoal? Lembrando que eu vou deixar aí na descrição do vídeo todas as parcerias do canal e também o link dos meus grupos do Facebook e as medidas. Coloquei essas borboletinhas aqui 3D, tá usando bastante, tá, pessoal? Maravilhosa. Já comprei ela assim pronta, ela já vem toda montadinha com strass, tá? Maravilhosa. Vamos para os materiais. Esse lacinho aqui eu usei só fita jeans, tá? Esse gravatinho aqui eu fiz ele com a fita única, mas como eu vou usar a gravatinha no gorgurão, eu vou usar a fita dupla, tá bom, pessoal? A gente vai usar a borboletinha 3D, tá? Vamos usar também as florzinhas 3D. Eu vou usar para o laço cruzado fita jeans número 9, duas vezes de 24 centímetros, e para o gravatinho eu vou usar gorgurão fita número 9, duas vezes de 22 centímetros, tá bom? Florzinha 3D, 12 florzinha. Tiara de dentinho. A minha mede 37,5, tá bom? Vamos lá? Vamos começar aqui com o laço cruzado. A gente vai tá passando aqui cola de silicone aqui nas pontinhas. Vocês já podem ligar a pistola de cola quente, tá bom? Passou a cola de silicone. A gente vai colocar aqui, ó, meio centímetro aqui do meio. Aí vamos medir aqui pra ver se tá do mesmo tamanho. Tá do mesmo tamanho. Aí a gente vem, coloca ela assim. Aonde colamos rente ao meio e vemos com o outro e cruzamos. Colocamos o bico de pata aqui para nos auxiliar. Marcamos o meio. E vamos dar 6 pontos. Vamos dobrar ao meio e vamos fazer a nossa gravatinha. Vamos passar aqui, pessoal, meio centímetro do meio, tá? E vamos dar 6 pontos. Thank you.
Agora a gente vai fazer o nosso acabamento do laço. Vamos pegar um pedacinho da fita número 2 para a gente fazer esse acabamento aqui, tá? E vamos colar ele aqui. E agora vamos fazer o acabamento aqui do nosso laço. Vou dar aqui duas voltas. Aí, pessoal, vocês escolhem as duas cores de borboletinha que vocês têm e escolhem as cores das flores 3D e do laço, tá bom? Agora, depois é só a gente ajeitar, tá? Pessoal, essa aqui eu colei o lacinho na altura de 14 centímetros. Eu achei um pouquinho alto. Aí eu vou fazer a medida de 13 centímetros, um pouquinho mais abaixo, tá? Pra colar o nosso lacinho. Vamos fazer aqui a medida de 13 centímetros. E vamos colar o lacinho aqui. Agora a gente vai virar aqui atrás e vamos colar essa parte aqui do acabamento que fizemos, tá bom? Corta aqui um pedaço, selo e passo cola. Agora, pessoal, a gente vai começar a colar as florzinhas 3D. Essa aqui eu usei strass, tá? Aquele strass hotfix. E essa aqui eu escolhi a pérola. Eu vou começar a colar aqui no meio uma florzinha aqui amarela, tá? Porque o lacinho de cima é azul. Aí eu venho, passo cola aqui e colo aqui a minha primeira florzinha. Aí vamos colar duas nas laterais, tá? Aí agora é azul. Agora vamos estar pregando as outras. Vou colar aqui uma amarela. As posições, pessoal, vocês vão estar colando da maneira que vocês quiserem, tá? Não precisa estar seguindo a maneira que eu tô colando, tá? Cada um cola da sua maneira. Agora eu vou colar uma assim. Um pouco assim, um pouquinho aqui pra fora, duas pétalas da florzinha, tá? E agora vimos e colamos outra aqui. Desse lado aqui coloquei três e agora a gente vai colocar aqui três e depois colamos a borboleta, tá? Agora vimos, colamos um azul. A azul eu colo ela com três pétalas aqui pra fora, aqui, ó. Não duas, tá, pessoal? Eu falei errado. Vamos colar mais uma aqui. E agora a gente vai colar a borboleta, tá? Eu vou colar a borboleta azul aqui, ó.
Eu dou uma inclinadinha nela, tá? Igual eu fiz aqui com a outra. E agora a gente vai colar aqui mais três florzinhas, tá? E vamos colar aqui da mesma maneira. Vocês até podem colocar mais florzinhas se vocês quiserem, tá? Pode preencher até o finalzinho, tá bom, pessoal? Ó, ficando assim. Agora eu vou vir, vou dar uma ajeitadinha aqui e vou colar essa aqui, tá? Passo cola e colo ela aqui. Ajeito do outro lado. Agora eu dou uma ajeitadinha no laço, tá? É isso aí, meus amores, tiarinha finalizada com sucesso. Acabamento perfeito, né, pessoal? Espero que vocês tenham gostado da tiquinha de hoje. Olha que linda! Que Deus venha estar abençoando o trabalho de suas mãos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!